O Como É no Canadá tem o oferecimento do portal de serviços, produtos e empresas Sotaque Brasileiro. Servindo os brasileiros no Canadá, no Sotaque Brasileiro todo mundo fala português. Advogados, manicures, dentistas, babás, arrumadeiras e além disso, você encontra também restaurantes com comidas brasileiras, quem faz salgadinhos e docinhos e muito mais. Visite o site sotaquebrasileiro.com. Olá, seja bem-vindo ao Como É no Canadá. Meu nome é Christian Pedersen, editor da BrazilianWave.ca. Para essa edição, iremos falar sobre por que escolher o Canadá para estudar. Em 2014, o Canadá recebeu um pouco mais de 336 mil estudantes internacionais, o que representou um crescimento de 83% em relação a 2008 e 10% em relação ao ano anterior, ou seja, 2013. Dos pouco mais de 336 mil estudantes internacionais, 86% vieram para províncias como Ontário, British Columbia e Quebec. Entre os países que enviam estudantes, o número 1 em 2014 foi a China, com um pouco mais de 110 mil estudantes. Depois veio a Índia, com 38.891 estudantes. Em seguida, Coreia do Sul, França, Arábia Saudita, Estados Unidos. Em sétimo lugar, o Brasil, com 8.920 estudantes. Como é no Canadá? O podcast da Brazilian Wave com Dolores Gontijo e Christian Pedersen, direto de Toronto. Como é no Canadá? Conversa com Ana Bian. Ela que reside no Canadá desde 2005, foi gerente de vendas do ILAC. Ei, Ana, tudo bem? Tudo ótimo, Dolores. Por que estudar inglês no Canadá? Então, o Canadá é um dos países mais seguros do mundo. O dólar aqui é mais em conta. É um país multicultural, onde você se sente parte do país. Você está na fila para comprar um café e você não se sente diferente. Aqui todo mundo é diferente. Também tem entretenimento para todas as idades. É um paizão. Quem vier aqui vai gostar. É um lindo país, realmente. Como é que se escolhe o melhor curso de inglês, na sua opinião, Ana? Bom, o melhor curso de inglês você tem que procurar uma escola séria, onde você tenha visto reviews no Google ou no Facebook, falar com ex-estudantes que vieram, fizeram um curso para a escola. Eu acho que o ex-aluno é a melhor referência para você escolher o curso e a escola. Agora, o curso também vai depender da pessoa, né? Se a pessoa já tem um nível mais avançado para procurar um business English, ou se a pessoa quiser ir para a universidade, ela pode procurar um curso Pathway, né? Que vai preparar mais o aluno para um academic environment. Então, vai depender também o curso das necessidades do próprio aluno. Qual a duração que você acha que realmente dá para o estudante aprender o inglês? Então, essa é uma pergunta bem subjetiva. O que eu sugiro para você que está aí, que não sabe quanto tempo você precisa, é fazer um teste online da própria escola e eles poderiam fazer um plano de estudos para você. Porque vai depender do seu nível de inglês. Então, por exemplo, aquele aluno que é beginner, que não sabe nada. Então, eu recomendo mais ou menos umas 24 semanas, né, uns 6 meses para realmente ver uma diferença e o aluno começar a falar. Agora, se o aluno já é avançado, vai depender também do objetivo do aluno. O aluno pode vir aqui por 4 semanas e ter um ganho muito grande. Sim. Eu diria assim que o mínimo, se possível, fosse 4 semanas. Mas também tem gente que vem para 2 e inglês é prática, né? Quanto mais praticar, melhor. Com certeza. Como é no Canadá? Na sua opinião, qual a melhor cidade? Ai, difícil. Eu tenho uma quedinha por Vancouver, mas eu amo Toronto. Então, vai depender muito, assim, do perfil da pessoa, né? Sim. Vancouver é... Bom, eu tô falando Vancouver e Toronto, mas a gente tem... O Canadá é enorme, mas, sim, assim, são as maiores cidades do país, né? Vancouver é uma cidade onde tem mais atividade outdoor, é menos frio... E em Toronto é uma cidade, uma mini New York, né? Onde tudo acontece, você tem mais opções. No, sim, entanto, é mais frio na época do inverno. Então, depende do aluno, né? O aluno não sente tanta diferença. Se você fosse morar, eu acho que Vancouver é um pouco mais caro que Toronto, né? Assim, sim, imóveis e tal. Mas o aluno não vai sentir essa diferença. Então, sim, depende do perfil. E
Você aconselha entrar em contato diretamente com a escola ou você acredita que através de agências de intercâmbio seja melhor? Então, aí também eu vou dizer que depende do perfil da pessoa, do que a pessoa precisa. Tem alunos que são, diria assim, mais independentes, que eles querem saber, querem buscar informação por eles mesmos, querem conversar com a escola, querem saber ali de perto como que é o processo. E tem alunos que preferem a conveniência de uma agência que vai fazer por eles e que vai dar talvez assim mais opções de escolas, né? Quando você procura uma escola, você está indo para aquela opção daquela escola, né? E quando você vai para uma agência, a agência vai te oferecer um leque de opções de escolas. Então, depende do que o aluno prefere, se a conveniência da agência ou se o aluno está preparado mesmo para ir buscar as informações e fazer por conta. Então, o perfil do aluno é que conta para todas as perguntas, afinal de contas, né? É, eu acho que o plano de estudos tem que ser bem personalizado para ter um sucesso. Eu acho que não tem uma fórmula assim, é que 4 semanas funciona para todo mundo. Não, acho que tem pessoas que precisam de um pouquinho mais de tempo, de repente vão escolher Vancouver porque não curtem o frio. Tem gente que fala, nossa, eu vivo aqui no Nordeste, tô louca para ver neve, então tem que vir para Toronto. Eu acho importante a gente conversar sempre com a pessoa, saber um pouquinho dela, para a gente poder indicar o melhor curso, melhor escola, melhor cidade. Ana, muito obrigada pela sua disponibilidade, pelas suas informações. O Como é no Canadá agradece e até uma próxima vez. Muito obrigada. O prazer é todo meu, tá? Muito obrigada. Você viu a conversa de Dolores Gontijo com Ana Bian, ex-gerente de vendas da International Language Academy of Canada, ou ILAC, escola fundada em 2009 e com escolas em Toronto e Vancouver. Visite a página brazilianwave.ca/waveradio para mais informações sobre a nossa entrevistada. Você também pode ouvir outros episódios do Como é no Canadá e ainda interagir conosco, mandando pergunta, comentário, uma sugestão do que você gostaria que a gente falasse a respeito. E também você pode nos seguir pelas redes sociais. Até a próxima edição. Bye! Como é no Canadá? Produced by BRZ Group Inc. This project has been made possible in part by the Government of Canada.